to be with the super power team. But I'm assuming that we're going to see you. Série 7, jornada na pista 0, André Cuito do Sporting, é 1, Tomás Oliveira do Náutico da Grande, 2, Miguel Pato, ao 10, da 3, Luís Santos, da Fica, pista 4, Tiago Viana do Clube de Sofado, 5, Pedro Gouveia do Sporting, final, 6, Diogo Bruno do Clube de Alto 7, Pedro Santos do Porto, pista 8, Diogo Marcos da Clube de Alto Vence, para o Centro de Desenvolvimento para o Clube Esportivo Nacional.